Olá, vagaluminados! Tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos para mais um vídeo de Harvest Moon. Estamos continuando a nossa série e eu vou continuar pedindo para você deixar o gostei, porque o pessoal esquece, ajuda bastante no canal. E lembrar você de se inscrever caso você seja novo. Seguinte, estamos no dia 28 aqui da primavera, estamos quase acabando a estação, mas que eu me lembre, esse jogo tem 30 dias, tá? Então ainda vai dar pra gente fazer algumas coisas. No episódio anterior a gente cuidou de arrumar bichinhos e também a gente estava tentando ver o pássaro azul, mas nós não conseguimos, tá? Então, para hoje o objetivo é a gente tentar perguntar se alguém sabe mais informações do pássaro azul. E cuidar dos animais, ver o que que dá pra gente fazer, além de entregar algumas comissões, né? Sinceramente, eu acho que eu vou ter que passar por um período de farm bem próximo, né? Bem logo. E eu também vou tentar consertar o moinho assim que possível para ver se a gente consegue fazer farinha com o trigo. Vou cuidar dos animais e vou mostrar para vocês, para quem não viu ainda. Ó, aqui o pintinho comeu ontem a ração. Fazer o carinho. Beleza, ele fica feliz de receber o abraço. E tem que esperar crescer. A nossa vaquinha lactose. Eita, olha a sujeira. O bom é que dá para fazer fertilizante, né? Com essa sujeira deles aqui. Carinho na vaquinha. Ai, gente, que fofura. No caso é o bezerrinho, né? Vamos ver se eu consigo pôr ele lá para pastar. Ai, que bonitinho! Será que ela come essas gramas? Não sei, vamos descobrir, né? E aqui, pessoal, a gente precisa de madeira para consertar mais 1.000. Eu preciso correr atrás disso também. Só antes disso, eu vou tentar falar com o pessoal lá que vende os animais para ver se eles têm alguma novidade. E também seria interessante eu entregar a comissão para Noemi, se eu não me engano. Aqui, galera, encontrei. Vou dar, é a Carol. Vou dar as flores que ela pediu pra gente, as tulipas. E vamos ver o que que a gente vai receber em troca. Margaridas, 4. Beleza. Agora eu vou ver se eu vou seguir lá pro pessoal que vende animais, né? Oi, alguém de vocês sabe sobre o pássaro? Como tá indo? Então, eu tô querendo saber sobre o pássaro. O pássaro azul? Ah, eu lembro do Michael falando sobre isso também. O pássaro azul é conhecido por ser muito tímido, mas se você trouxer a sua comida favorita, você poderá ser capaz de atrair. Ouvi dizer que gosta de comida deliciosa para animais. Deixe-me dizer como fazer isso no moinho de vento, tá? Que é o que eu tô tentando construir, né? Ótimo. Você aprendeu a receita deliciosa alimentação de animal. É só isso? Tá, beleza. Vou tentar fazer. Acho que já conseguimos a informação que a gente precisava. Vamos ver agora se por acaso a gente tem o suficiente para reparar o moinho de vento. Ai, que maravilha! Agora as coisas vão andar, pessoal. A gente está conseguindo uma evolução bacana. Estou ficando bem feliz com a nossa evolução, porque não estamos ficando travados. Estamos conseguindo evoluir, né? Então, eu já tinha feito os ferros lá no ferreiro, porque eu sabia que eu ia precisar, né? Então agora a gente tem o suficiente, tem dinheiro suficiente, maravilha, vamos consertar. Ai, que bonitinho, até gira! Que tudo! O rendimento foi consertado. Agora você poderá fazer coisas como farinha e outros tipos de ração animal. E mais, você pode tocar farinha. Entendi. E algum tipo de alimento que não caiba na sua bolsa. Muito bom, realmente útil.
Maravilha, maravilha. Eu amei. Agora, usar moinho de vento. Olha lá, ó. Fazer farinha, né? Para fazer pão, dá pra gente fazer farinha. Farinha de trigo, farinha de cevada, farinha de milho, mas a gente não tem milho. Caraca, quanta informação, fubá! Alimentação de animal a gente faz com farinha de milho. Nossa, que coisa maravilhosa, gente. Muito bem. Deliciosa alimentação de animal. Eu acho que é isso daqui que a gente precisa para fazer ótima alimentação. Ó, antes de fazer, deixa eu ver se eu consigo falar com o nosso amigo. Ele tava aqui, ó. Ele deu a receita pra gente, né? Deliciosa ração. Vamos lá. Vou pôr pra dentro porque eu tô achando que tá com fome, né? Vamos lá. Deliciosa, ótima e deliciosa. Vou fazer aqui, pessoal, pra ver se a gente consegue ver o pássaro. Ótima, preciso de farinha de milho. Alimentação animal. Nossa, muito bom, maravilhoso. Colocar a farinha. Isca. Caraca! Falando nisso, a gente precisa comprar mais isca. E agora são 2 da tarde. Eu vou fazer o seguinte, né? Deixa eu ver aqui. Eu vou tentar ocupar meu tempo pegando peixe. Vou comer alguma comida aqui. Para ver se o tempo passa. Para enfim a gente ir. Aliás, vamos fazer pão. Quero ver como que é fazer pão. Precisa de 3 farinhas. Entendi. Bom, pessoal, já são quase 7 horas. Eu tava até agora pescando, né? Vou ver o que que dá pra gente fazer de comida, porque eu quero juntar pra quando eu for pras minas. Acabou aqui meu sal. Agora eu vou fazer o seguinte, vou tentar ir para a praia para ver se por acaso a gente consegue ver o pássaro azul. Bora lá. E aí, galera? Como é que eu faço? Tô pensando aqui. Será que eu vou ter que consertar a ponte para poder colocar essa comida à frente da ponte? Porque não aconteceu nada, galera. Então, eu tô bem na dúvida se às vezes eu tenho que consertar aqui. E aí eu tenho que pegar mítrio, ferro e material de pedra. Deixa eu ver se eu tenho esse mítrio. Tenho nada. Passou nem perto. Pode ser que eu tenha que consertar aqui e depois usar lá o alimento de animal. Ou seja, se eu tiver que fazer esse mitre, eu vou ter que descer nas minas. Bom, mas aí eu voltei aqui. E eu tô com uma conversa com ele. Val, você conseguiu fazer a comida? Consegui, só que eu não consegui ver o pássaro. Tá, isso parece certo. Acho que você fez um trabalho incrível. Tenho certeza que o pássaro azul ficará feliz em ter um pouco disso. Como é que eu faço agora, então? Não tem problema. Diga, você se importa se eu ir com você? Tô interessada em ver como é esse pássaro azul. Ah, então, beleza. Então, vamos lá comigo. Depois de ter feito. Estou ansioso por isso. Vamos tentar de novo então. Vamos lá. Tem
Tentativa número 2. Rolou, hein? Aí sim, tinha que falar com ele para dar o gatilho. Boa noite, Val. Esperamos ver o pássaro azul. É. Olha lá, a ração, a ração. A maçã. Olha lá, o tweet. Twitter. Olha o Twitter aí. Oi, Twitter. Uau, realmente existe. É o pássaro azul. É muito bonito. É o Twitter, gente. Tem sido não sei o que, tempo desde que vi um pássaro azul. Quanto tempo, eu nem me lembro. Calvin, fique quieto. Shh, você vai assustar o pássaro azul. O pássaro não vai voar tão facilmente. É, não é um pouco preocupação. Não, ele foi embora. O que que você falou mesmo? Se eu disse para você ficar quieto, é tudo culpa sua, Calvin. Ah, eu disse, não se preocupe, olha isso. Ah lá, ele veio, ele veio. Twitter com meus hashtags ali agora, hein? Com licença, Val, eu posso? Parece que o pássaro azul quer falar com você, sozinho, né? Essa menina é muito especial. Realmente entende o que os animais estão dizendo. Esse garoto, no caso, achei que tava falando. Ai, gente. Super achei que tava falando que eu era especial, mas não. Tá falando do nosso amiguinho aqui, conversador de animais. Então, vou deixar vocês dois aqui. É, fazer uma visita ao Pássaro Azul pessoalmente foi uma experiência para a vida inteira. Foi sim. Muito obrigada, Val. Boa noite. Boa noite. Tô começando a gostar de você. Ai, a maçã! Ixi, cuidado, hein? Branca de Neve mordeu a maçã e pegou um sono profundo. Essa é uma deliciosa maçã. Ele tá dando pra você? Ai, que medo! Sei não, hein? Vai que é aquele cara lá, o lado das trevas lá, né? Uma maçã suculenta! Uhul! Estou a salvo! Outro espírito, gente! Woody, que bom que quanto que você se transformou numa maçã? Ah, isso foi não sei o quê. Eu tava prestes a devorar. Pois é. Eu tô feliz que você tenha se vestido, Calvin. Agora, se você não se importar, permita-me me apresentar. Meu nome é Woody. Oi, Woody. Ah, Val, prazer conhecê-la. Eu sou o espírito Woody, né? Acho que das madeiras, sei lá. É, como eu possuo o poder de cultivar árvores, sim. Então, por que você era uma maçã? Você se lembra da tempestade de um tempo atrás? É, eu me transformei numa maçã para evitar danos. Entretanto, eu entrei no pássaro azul. Infelizmente, permaneci impotente. Como você veio me ajudar? Eu não sei se você pode me ver aqui. Claro que eu tô te vendo. O pássaro azul é bastante intrigante, mas talvez. Qual é o problema, Woody? Val, você se importaria se eu pedisse para você preparar um pouco de geleia de morango e trazer pro espírito, né? Dama espírito? Como é que eu faço, gente? Ai, meus morangos, eu vendi tudo. Está correto, eu tenho uma ideia. Muito obrigada, deixo isso para você então. Ei, ele foi embora. É, o que no mundo ele planeja? Fazer uma geleia de morango pegajosa na corte da deusa do oeste? Eu sou muito grosso também, mas o Woody sempre tem uma boa razão para tudo que ele faz. Ele é um espírito muito esperto. O que significa que você deve começar a trabalhar nessa geleia de morango? Eu aposto que vai levar algo delicioso. Ou doce, né? Ai, complicou. Cadê meus morangos? Acho que eu vendi. Nossa, eu vendi tudo meus morangos, socorro. Ai. F pra mim. Quando será que eu posso plantar morango de novo?
Eis uma pergunta que não quer calar. Deixa eu ver se mostra na enciclopédia. Vamos ver. Nossa! Ai, que dureza! Só no outono agora, porque eu fiz o favor de vender todos os meus morangos. Parabéns, eu vendi recentemente. Não acredito nisso. E como que eu faço? Ah, bonjour, Val, como você tá? Eu tô vendi tudo meus morango, né? Agora eu preciso fazer uma geleia de morango. Claro que sei como fazer isso. Posso ensinar você também. Se for um morango, eu consigo. Mas se for mais que isso, lascou. Excuse me, eu vi geleia de morango. Como eu adoraria te ensinar uma receita secreta para o meu geleia de morango. Primeiro você deve juntar os morangos. Não, os não, plural não, singular, por favor. Ah, mas compreende. Se a cor é clara ou escura, pouco importa. Mas em vez disso, é a suavidade, o brilho e as sementes que são importantes para selecionar os morangos certos. Em seguida, o açúcar. Oh, yeah, o açúcar. Eu tenho o açúcar granulado mais delicioso. Ai, gente. Desculpa, Val. Parece que o papai começou de novo. Bem, aqui está a receita. Tome isso por enquanto. Ai, por favor, que seja um morango. Ah, não. Era pra eu estar feliz, né? Espero que fique delicioso. Olhando para o pote, ajustando o fogo para como certificar-se que os morangos não queimem. É muito feliz esses momentos. Ai, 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 meu Deus, deixa eu ver. Geleia de morango. Tá, seguinte. Seguinte. Será que era uma geleia de morango simples ou uma grande geleia de morango? Ferrou. Ai, agora eu não sei, gente. Agora lascou. Ferrou. Mas pelo menos um morango a gente tem. Aí a gente vai fazer o seguinte: faltou açúcar que tem que comprar, né? Lá na. Na no restaurante, né? Tava fechado já. E se for só essa geleia simples aqui de morango, deu bom. Se não for, F pra nós. Galera, deixa o gostei aí. A gente vai deixar pro próximo episódio pra ver como que vai ser isso aqui, tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Um beijo. Eu fui!